Bom dia, pessoal. Hoje é terça-feira de manhã. Tá um temporal lá fora. Tá escutando? É raio, é trovão pra todo lado. Não tem um fiapo de pão em casa. Tem quatro bolachinhas murchas. O que que nós vamos fazer? Tem que tomar café da manhã, né? Não tô com vontade de comer flocão hoje. Hoje eu tô com vontade de comer um chinelinho. É assim que a gente chama aqueles bolinhos fritos aqui no Paraná, tá? Então vou passar a receita para vocês e vou fazer um chinelinho para vocês ver como que é. Vamos lá. Para fazer o chinelinho, a gente faz assim meio no olho, tá? Vocês vão precisar basicamente de um ovo, uma colher de margarina, uma colherzinha de café de pó royal, uma colherzinha de café de sal, uma colher de leite em pó, aí o trigo até dar o ponto, um pouquinho de água e uma colherzinha de café de aquele temperinho chimichurri. Aí eu vou ensinar mais ou menos para vocês como é que faz, porque não tem uma receita exata, né? Depende assim do número de pessoas que tem na casa, depende do teu fogo, do teu fogão, depende de muita coisa. Chinelinha assim é meio no olho, tá? Vamos lá fazer. Vocês pegam um prato, tá? Um prato comum. Aí eu costumo quebrar o ovo na xicrinha primeiro, para ver se ele não tá estragado, né? Porque hoje em dia, você compra ovo no mercado, você não sabe se o ovo tá velho, tá novo. Esse aqui tá bom. Aí vocês colocam o ovo. Aí com o garfo, vocês dão uma batidinha nele. Coloca a colher de margarina, uma colher rasa dá, tá? Não precisa ser muita, não. De sal, eu coloco só uma colherzinha de café, tá? Bem pouquinho. Só pra não ficar muito sujo. Uma colherzinha do temperinho também. Aí o leite eu coloco uma colher de sopa. Colher bem cheia para ele ficar fofinho. Vamos dar uma misturadinha nesse aqui. São Pedro tá arrastando os móveis hoje. Olha, chega a tremer a casa. São Pedro tá fazendo faxina. Tá pesada. Ai, o Chorão tá lá na frente. Meu Deus do céu. Pera aí, pessoal. Tem que dar comidinha pra ele. Abandonaram esse gatinho aqui na calçada de casa. Eu fico morrendo de dó dele. Só que eu não posso pôr ele pra dentro porque ele briga com os outros gatos meu. Né, Chorão. Aí o apelido dele é de Chorão. Come, tadinho. Tenho dó dele.
Agora vocês vão colocando o trigo e vão peneirando, tá? Que daí ele fica assim com a massa fofinha. Coloquei 6 colheres, tá, de trigo. Aí vocês mexem bem mexidinho. E aí vai acrescentando o água aos poucos. Ele vai ficar uma massa assim, nem muito dura, nem muito mole, assim. Um pouquinho mais dura do que uma panqueca. E a água vocês vão colocando conforme vocês vão vendo que vai dar o ponto. Agora eu acho que já deu. Vai menos de um copo de água. Uma boa misturada. Olha, pessoal, o ponto é esse aqui, tá vendo? Não fica nem muito dura, nem muito aguada, mais ou menos. Agora que vocês já misturaram, vocês vão colocar o fermento de bolo. Pode ser uma colher de café, não muito cheia. Isso aqui é um quebra-galho para os dias de chuva. A gente não pode ir na padaria, né? Que tá um pé d'água lá fora. A gente não pode ir no mercado. Não dá para sair de casa. Aí tem que se virar com o que tem, né? Que não pode é ficar com fome. Que a barriga pede comida. Aí eu deixo a massa descansar aqui um pouquinho. Enquanto a massa descansa, eu vou colocando a frigideira lá no fogo para ir esquentando o óleo. Eu achei uma fatia de mussarela lá na geladeira. Aí eu vou picar e vou colocar no meio também. Fica bem gostosinho e fica mais forte, dá mais sustância. Esse aqui é opcional, tá? Vocês podem picar o que vocês tiverem aí. Mussarela, presunto, qualquer coisa. Um restinho de carne moída, da janta, qualquer coisa. Frango desfiado. Mas quem não tiver nada também faz só com trigo mesmo, tá? É só para o café da manhã. Oi. É
vocês colocam um fiozinho de azeite ou óleo de soja, não tem problema. Espera esquentar um pouquinho. E aí vocês vão colocar um pouco de massa. Aqui no caso, a gente, eu divido a massa ao meio, né? Porque fica um pra mim e um pra minha filha. Então, mais ou menos na metade, né? Eu faço. Dá uma espalhadinha, bem delicadamente. Aí tampa e você coloca no fogo mais baixinho que você tiver. E deixa ele assando. Com frigideira. Agora chegou a hora de virar. Como você vê que tá mais ou menos assadinho aqui, ó. Vamos ver se eu vou conseguir virar ele. Olha, bonito. Agora você deixa mais 2 minutinhos pra assar do outro lado. Tampa e o fogo bem baixinho. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje, uma solução para os dias de chuva, né? Para o café da manhã. Vocês passaram um pouquinho da manhã comigo, vendo a minha rotina. Eu agradeço muito todos vocês e se vocês gostaram, não esquece de deixar o like para mim. Compartilha com alguém da família que goste desse tipo de vídeo, né? Com os amigos. Se inscreva no meu canal, que eu tô precisando de inscritos. É uma luta no começo, mas eu chego lá, né? Se Deus quiser. Com a bênção de Deus, eu chego lá. Muito obrigada a todos, tá? Que Deus abençoe todos vocês, viu? Um beijão. Tchau e até o próximo vídeo.